Boa noite, eu sou o Bispo Joabe de Melo e venho trazer sobre a sua vida agora mais um momento de fé, palavra mais oração, o resultado é vitória. Que o Deus da Bíblia venha lhe abençoar, que a paz do Deus Eterno esteja sobre a sua casa, sobre a sua família, que a proteção do Deus Eterno venha lhe envolver, que tudo aquilo que tem se levantado contra você, tentando lhe impedir de vencer na vida, seja lançado por terra. É um momento especial, nós estamos juntos em mais um momento de fé, porque Deus preparou para derramar das suas bênçãos sobre você. Alegre o seu coração, erga a sua cabeça, porque hoje Deus vai lhe abençoar. A noite vai chegando e nós vamos contemplando as maravilhas de Deus. Eu não sei o que você está enfrentando na sua vida, quais são as suas dificuldades, mas Deus preparou este momento para lhe dizer que você vai vencer sim. Não deis ouvidos às vozes malignas, aos pensamentos negativos, mas volte-se a sua confiança em Deus, e Ele cuidará de todos os detalhes da sua vida. Fique comigo até o final deste momento de fé, pois eu tenho uma palavra da parte de Deus para o teu coração nesta noite. Mas antes de nós estarmos meditando na palavra desta noite, eu quero convidar a você, juntamente com sua família e amigos, que ainda não são inscritos em nosso canal, a se inscrever agora, ativar o sininho das notificações e clicar em todos, para que todas as vezes que nós entrarmos com mais um momento de fé, você seja notificado e venha participar juntamente conosco. Deixe o seu joinha, o like para fortalecer o canal e escreva o seu pedido de oração. Após escrever o seu pedido de oração, escreva a palavra profética, palavra mais oração, o resultado é vitória. Assim você estará profetizando que após este momento de palavra mais oração, o resultado da parte de Deus para a sua vida e família todas as áreas e sentidos será de grandes vitórias e seja fonte de bênçãos, seja um instrumento nas mãos do Senhor, compartilhando este momento de fé com o máximo de pessoas que você puder. Assim estará contribuindo para que outras centenas e milhares de vidas também tenham um encontro com o Senhor através da palavra de Deus. Vamos meditar na palavra desta noite. Gênesis capítulo 12, versículo 2 e 3. E far-te-ei uma grande nação, e abençoar-te-ei, engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção, e abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, e em ti serão benditas todas as famílias da terra. Queridos, o Senhor fez promessas a Abraão, e as mesmas promessas que foram colocadas sobre a vida de Abraão também estão sobre a minha e sobre a sua vida. Promessa de sermos abençoados na presença do Senhor. Ele disse que Abraão deveria sair de sua terra, do meio de sua parentela, da casa de seu pai, para a terra que o Senhor haveria de lhe mostrar. E no verso 2, do versículo 2, ele diz: e te abençoarei, far-te-ei uma grande nação, e te abençoarei, e engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção.
Queridos, esta palavra é para você nesta noite. O Senhor está dizendo que Ele quer te abençoar. É a vontade do Senhor de te abençoar. Mas o Senhor não quer apenas te abençoar, mas Ele quer fazer de você uma bênção. Assim como Ele fez na vida de Abraão, Ele diz: eu vou te abençoar, e tu serás uma bênção. Nesta noite eu profetizo sobre a sua vida, que você é uma bênção. Seus filhos é uma bênção. Sua família é uma bênção. O seu lar é uma bênção. As nossas palavras têm poder. E quando nós tomamos posse daquilo que Deus depositou sobre a nossa vida, nós seguiremos no caminho da bênção, no caminho da vitória, no caminho do milagre. A bênção do Senhor que está sobre nós é que nos faz vencer, é que nos faz conquistar. Muitas das vezes você já disse que não seria capaz de vencer as batalhas, não seria capaz de vencer as enfermidades, não seria capaz de vencer as perseguições, mas tem vencido, tem conquistado, mesmo se arrastando. Sabe por quê? Porque a bênção do Senhor está sobre você, está sobre a sua vida. Prepare o seu coração agora, porque nós vamos orar. Eu vou levantar um clamor sobre a sua vida agora. E seja qual for a área que você necessita em sua vida ser abençoado, o Senhor vai te abençoar. Vamos orar agora. É momento de falar com Deus. Senhor meu Deus e meu Pai, o Senhor é santo e poderoso. Te louvamos, ó Deus da Bíblia. É noite de milagres. Senhor, eu apresento ao Senhor todos os pedidos de oração agora. Essas vidas que escreveram os seus nomes nos comentários, seu pedido de oração e que vão escrever após este momento de fé, visita essas pessoas, meu Deus. Corta os laços do inimigo, ó Deus. Abate as afrontas do mal. Que a tua proteção, que a tua guarda poderosa esteja sobre estas famílias agora, livrando das armadilhas, livrando dos males, das setas, das enfermidades, das armadilhas do inimigo. Senhor, fortalece este homem agora, fortalece essa mulher, traz o teu renovo sobre a vida dos teus filhos, traz a paz, aquieta esta afronta, esta perturbação, lança por terra, meu Deus, todo o mal que tem se levantado contra essas vidas. Que a tua bênção venha se envolver, que a tua bênção venha sobre nós nesta noite, e que tudo que nós fizermos seremos abençoados em tua presença. Assim nós te pedimos, ó Pai, e eu declaro sobre todas essas vidas a bênção do Senhor multiplicada, a bênção que vem dos céus, descendo do Senhor sobre a vida do seu povo, em o nome do Senhor Jesus, amém e amém. Você pode dizer amém? Toma posse desta palavra, toma posse desta oração. E não se esqueça que palavra mais oração, o resultado é vitória.